Fala aí, pessoal, equipe J3 Motos, estamos em ação novamente. Esse aqui, pessoal, é um motor de uma YZF Lander. Mentira, Phaser 250, que também é o mesmo da Lander, né? A gente está desmontando esse motor aqui. O que a gente pensa ser nesse motor é justamente a biela aqui, ó. Esse motor tá dando um barulho e a gente pensa ser a biela, né? A gente já tá desmontando, analisando tudo aqui, as peças estão aqui, ó, do lado. Mostra aqui um pouquinho. E por enquanto a gente não encontrou nenhum problema assim que poderia estar ocasionando esses barulhos aí, não. E a gente vai chegar na biela já já e depois a gente posta aí pra mostrar pra vocês se realmente foi a biela. Essa é da Phaser 250. Bora, meter marcha.